trator, né? Clara, eu estou passando aqui às suas mãos mais uma colaboração do nosso amigo Zezé de Moura, que reside lá nos Estados Unidos e vem contribuindo regularmente com uma generosa quantia. E essa transferência é através do PayPal. Então, aquelas pessoas que residem no exterior e querem também contribuir com a construção do lado idoso, pode se utilizar o sistema do PayPal e chega nas nossas mãos, chega na nossa conta e será aplicado aqui nessa obra que vocês estão vendo. Estou passando aqui as mãos de Clara, o cheque, que veio por intermédio, como sempre, do Fernando Pires. Zezé, muito obrigado, meu irmão, e que Deus lhe abençoe e a gente continua aqui mandando um abraço para você. Eu quero também agradecer a seu Zezé de Moura por a contribuição que ele mandado para a Zabab e pedir assim, a colaboração de todos os conterrâneos que se encontram fora, em outras cidades, mas que são conterrâneos nossos e que eles possam assim, nos ajudar mandando sua contribuição, porque é uma obra assim, de grande importância para a nossa cidade, para os nossos idosos. Manuel dizer.
Eu vi o filho falar para a senhora pro motor. Se ele está dando trabalho, bote ele na cavaca para o motor. E isso me doeu. E hoje eu estou aqui. Eu sei lá se amanhã não é a minha casa. Olha, meu nome é Inês, tenho 54 anos. E o fato de eu me comover estar aqui trabalhando é porque eu tenho uma mãe de 82 anos na Savap, felizmente. E eu fazia esse trabalho em Recife com muito amor e carinho. O amar o próximo, a gente é dando que se recebe. Então eu sou uma pessoa que nem tem muita saúde, mas o meu coração, quando eu venho para aqui, eu conto os dias. Eu faço parte do bazar também, sábado passado, fui trabalhar no bazar de voluntária. Venho para aqui com amor, carinho, dar um pouquinho de mim, porque eu tenho minha mãe lá dentro. A minha mãe tem a gente, e muitos que estão lá, as famílias fazem empréstimo, ficam com dinheiro, quando não tem nada, joga lá dentro. Como tem bem uns três lá, como tem salário, não tem nada. O pessoal me conhece como Batatinha, mas meu nome é José Aldo de Souza. Eu tenho 50 anos, né, e para fazer o bem não se importa a idade, né? Cada pessoa ajuda da maneira que entender e que tiver o coração de ajudar. E essa obra aqui é muito importante porque nós temos que ver que as pessoas necessitam desse lazer aqui, né? Que um dia vai ser uma casa de lazer para que as pessoas possam vir para cá e ser cuidado, né? Estou aqui muito feliz nesse momento de ter tanta gente, né, se doando aqui nessa obra, que é tão importante para os nossos, não vamos dizer velhos, mas os idosos. Então eu só tenho que agradecer a Deus, né, por estar aqui também, fazer parte dessa comissão, desse trabalho grandioso, viu, abençoado por Deus. Sou filho natural de Afogados da Engazeira. Estamos todos envolvidos nesta grande obra para os nossos idosos ter o seu lar no fim da idade. No fim da idade eles terem um lugar saudável, que eles se sintam à vontade, porque nós, quem sabe, se todos que estamos aqui hoje, não vamos chegar a habitar este lar. Então é com grande prazer que nós todos estamos nos desdobrando para que chegamos ao término desta grande construção, com a colaboração de todos os afogadenses, daqueles que moram aqui em Afogados da Engazeira e daqueles que estão até em outros países, dando a sua valiosa contribuição. Eu sou Antônio Márcio, conhecido por uma pedra com pedra. Eu sou sócio fundador da Azavap desde da sua fundação até hoje. Então a gente trabalha com esse objetivo de construir esse lar, né, que vem beneficiar esses idosos que são tão carentes. Tenho 58 anos e o objetivo da gente é que isso aqui seja construído o mais rápido possível. Avança muito. Sargento Aristide, José Aristide Nascimento, sou sargento Aristide, primeiro sargento da Polícia Militar de São Paulo. Aposentado, trabalhei 35 anos lá e agora fez 30 anos que aposentei. Não sou muito velho, sou ousado. 82 fiz em outubro, passou 6 meses. Mas como eu não estou com pressa, né? Ô patrão, pode agora vou cuidar aqui. Ok? Ladrão. João Ferreira da Silva. Eu estou aqui dando uma ajuda, porque para o futuro pode ser minha casa. Eu tenho 67 anos. Meu nome é Francisco de Assis Amaral, conhecido por Assis da Rua da Lama. Estou aqui colaborando com a Azavap, que é o lugar do idoso. Pode ser que amanhã ou depois eu esteja aqui. Estamos aqui, mais tarde pode ser.
A daí é o do Antônio da Silva. É, eu vim aqui dar uma força aqui, porque eu não sei o dia da manhã, né? É por isso que eu tô preservando meu canto, sei lá, Deus é quem sabe, né? Eu sou José de Lemos Oliveira, conhecido como José de Dentro, tenho 75 anos. Estou ajudando aqui porque eu tenho essa inclinação da minha mãe de ajudar onde vejo que precisa. Eu sou João Manso, moro na Bahia, agora estou morando em Pernambuco, 64. Meu nome é José Arnaldo Cirino, sou prevereiro, tenho 51 anos e vim ajudar a Casa da Asa Rápida, que é uma benefição para todos os velhinhos. E vim ajudar, porque minha mãe é participante aqui e nós temos o prazer de vir ajudar elas. Muito, por favor. Meu nome é Maria José dos Santos, conhecida por Lila. Eu sou, nasci em Nova Jerusalém, Brejo da Madre Deus, e cresci em Recife. Estava com 16 anos que eu moro aqui em Afogada em Gazeira, com meus filhos, e é do lar, é meu esposo. Então, eu estou aqui, faço parte dessa comissão, esse trabalho aqui da ZAVAP, que é um trabalho grandioso, muito bonito. E todos estão empenhados aqui, as pessoas, né, que estão se dedicando, se doando para que esse trabalho tenha assim, bastante desempenho. Né, aqui, né? Então eu quero aproveitar agora que eu tenho uma prima que mora em São Francisco, nos Estados Unidos. Conceição, Maria da Conceição, conhecida por CC. Então, CC, sua prima aqui, Maria José dos Santos Lila, também está aqui pedindo uma cooperação para que você possa nos ajudar também nesse trabalho que é tão grandioso. Se você puder nos ajudar com uma pequena cooperação, nós agradecemos de coração. Pedra mais fina, mas é boa licença. Eu estou doando esse cimento para a construção aqui, porque isso é uma obrigação da gente mesmo, não é um favor que a gente está fazendo, não. É uma obrigação da gente, que isso aqui é uma riqueza para fazer um apoio dos idosos para a gente aqui. É uma satisfação muito grande para Afogados em Gazeira ter uma construção dessa aqui em Afogados. Wilson, em nome da comissão que organiza, que coordena essa construção, e principalmente em nome dos nossos velhinhos, a gente agradece mesmo de coração a você pelo seu gesto de generosidade e que Deus lhe dê em dobro tudo isso. Você tenha paz, felicidade. Eu acredito que quando você faz uma doação dessa, você está exatamente desejando que os nossos idosos tenham uma vida mais digna e com mais felicidade, num local que realmente eles vão ter paz e tranquilidade. Muito obrigado. Nada, com certeza vão ter mesmo, se Deus quiser. Volta aqui, Maradinha, vai lá.
é. Não falta não. Estou pedindo para carregar a casa. Poxa, ela está com corar, né? Meu nome é Arnaldo, prefeito de Assis. Eu tenho 48 anos e eu estou aqui a benefício, né? A benefício do, da CEFAP. Eu tenho um irmão, é o Aristide. Ele está com problemas de saúde. Problema de saúde. Pronto, essa daqui é a nossa companheira, dona Suzana, que veio a todos os mutirões que nós já fizemos. Dona Suzana, Emanuela, a filha dela, o seu irmão dele, seu Expedito, tem 77 anos, seu Expedito também já veio aqui. Aliás, toda a família de Dona Suzana já veio. Agora ela assina o ponto com todos eles. Chega aqui logo cedo e só sai quando a gente está, como se diz, varrendo mesmo para fechar as cortinas. A ela, a gente não precisa nem agradecer, né? Porque isso é uma obra que vai ficar também na história da vida de Dona Suzana e dos seus descendentes. Obrigado, Dona Suzana.